segundo Tessalonicenses 3, versículo 3. Mas fiel é o Senhor que o confirmará e o livrará do maligno. Bom dia, boa tarde, boa noite, amigos das redes sociais. Boa quinta-feira. Deus sempre no comando. É tudo de nós, forevermen, e assim de verdade. Te agradeço, Senhor, pela noite feliz, pelo sono reparador e de descanso. Te agradeço sempre pela vida e pela esperança da confirmação da Tua promessa para todos nós, os Teus filhos. Abençoa, Senhor, a família. Abençoa as crianças, os jovens, os adultos, os idosos, as senhoras e os senhores. Abençoa todos nós. Máximo respeito. Shalom Adonai.